vitória do Benfica. Então temos aqui um início de vídeo aqui um bocadinho caótico aqui nas rebotes, aqui no vlog sobre o Benfica Boa Vista. Esperemos que corra tudo bem, ainda está, ainda o jogo ainda não começou, portanto esperemos que esteja aqui um bom jogo do Benfica Galho. Portanto, temos aqui uma participação especial com o Bigode à Benfica, Pura Redes e Fala à Benfica. Portanto, eu vou questionar a todos qual é que é o resultado. Portanto, estamos aqui, qual é que é o resultado final? 3-0 Benfica. 3-0 Benfica, bora. 3-0 Benfica. Por 5 minutos o Benfica já tem que estar a ganhar 3-0. Olá, Benfica, participação, vá. Não estás aí, não estás aí. Como dá para ver, os pré-jogos são sempre animados e são sempre em boa companhia com o Bigode à Benfica, com o Bruno e com o Rui. Também tivemos por lá o Tiago Fura-Redes, o Falar à Benfica, o Tiago e o Pedro. São sempre conversas animadas a falar sobre o nosso Benfica. Mas vamos lá então para o Estádio da Luz ver as incidências desta partida. Estamos a minutos de começar o jogo do Benfica Boa Vista. Vai ser aqui um jogo bastante difícil e esperemos que a gente consiga vencer. Mas já estamos no estádio e vamos lá ver como é que está o ambiente. Esperemos que esteja um inferno na luz e que a gente consiga vencer. Portanto, vamos a isso. Carrega Benfica. Foi uma verdadeira onda vermelha no Estádio da Luz, mesmo sendo uma segunda-feira, com o jogo a começar às 21h15. Mais um horário errático por parte da Liga Portuguesa. Mais um de muitos que tem acontecido ao longo desta temporada. Mas os adeptos do Benfica marcaram presença no estádio, deram muita força à equipa, mesmo quando as coisas não estavam a correr assim tão bem. Mas com a ajuda dos adeptos acho que ficou tudo mais fácil. Mais uma vez acabo por partilhar aqui um espetáculo de luzes que é absolutamente fenomenal. Nestas melhorias que houve no estádio, acho que este foi um dos aspectos mais positivos que a estrutura benfiquista trouxe. Obviamente que ainda há vários aspectos a melhorar, eu acredito que com o desenrolar dos jogos, mas também com o desenrolar dos anos, vai ser possível criar um ambiente cada vez melhor no nosso inferno da luz, que está absolutamente fantástico. Anda lá, Grimaldo, bora, Grimaldo! Caramba! Grande oportunidade ali de Grimaldo, quase que marcava, aqueles remates de livre acabam por ser quase meio gol, mas desta vez não conseguiu marcar. Agora tudo empatado nesta primeira parte, o Benfica tem mais iniciativa, está a criar mais perigo. O Boa Vista tem perdido muito tempo, mas o primeiro gol ainda não surge para a equipa das Águias, esperemos que não falte muito tempo. Bora, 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 bora! Bem, está tudo empatado ao intervalo, o Benfica até teve uma grandíssima oportunidade para colocar-se em vantagem nos últimos segundos do primeiro tempo, não conseguiu, tem estado a dominar mais, mas tem faltado alguma velocidade, alguns momentos de perigo, ainda assim espero que na segunda parte seja possível marcar um gol, conseguir chegar à vantagem e conseguir aqui 3 pontos muito importantes no Estádio da Luz. Na segunda parte temos tentado criar mais oportunidades, mais chances, tentar chegar ao gol o mais rápido possível, não tem sido fácil. Também tem bloqueado muito os nossos ataques, mas tenho todas as expectativas que vamos conseguir chegar ao golo e conseguir aqui 3 pontos fundamentais nesta luta pelo 38. De facto, tem sido complicado, mas com alguma perseverança e com mais alguma criatividade ofensiva, acredito que o golo vai acabar mesmo por chegar. Se na primeira parte o Benfica atacou para a bancada onde eu estava, depois no segundo tempo atacou para a bancada contrária e ficou um bocadinho mais difícil de apanhar com maior qualidade as imagens da segunda parte, mas acaba por ficar aqui o registro e também as minhas reações a todas as incidências da segunda parte, que foram bastantes. Estava já bastante nervoso com o empate 0-0 ao intervalo, mas aquilo que aconteceu na segunda parte acabaria por me levar à loucura, como vocês vão poder ver. Vai chutar! Oh! Oh! Gol! É gol do Benfica! Vai ser gol!
O Soares foi Benfica marca com o número 2! Gilberto a conseguir então marcar o primeiro gol do Benfica e foi imprescindível agora para conseguir esta vantagem. Esperemos que seja o que faltava à equipa das Águias para conseguir somar aqui os 3 pontos. Jogo difícil e complicado, mas o mais difícil já está feito, o primeiro gol está marcado. E pelo um suspeito improvável, Gilberto. Verdadeiro balde de água fria, o Boa Vista empata a partida, infelizmente aqui, depois do Benfica se colocar em vantagem, o Boa Vista responde quase a seguir. Conseguir um empate. Temos então aos 72 minutos, eventualidade para o Benfica, João Mário que vai bater, ele ainda não falhou esta temporada, está concentrado, o árbitro ainda não deu a autorização, agora sim deu, apitou, o João Mário vai começar a correr, vai rematar, defendeu! Foi, defendeu! Vai, não! Não é possível, não é possível, não é possível, não é possível. João Mário falhou aquilo que nunca tinha falhado, uma grande qualidade, e infelizmente o Benfica ainda não conseguiu marcar o segundo gol. Tem estado a ameaçar, tem tido oportunidades, mas o gol da vitória por enquanto ainda não apareceu, mas ainda há tempo para conseguir essa vantagem. Faltam 5 minutos mais de segundos, o Benfica está em vantagem e agora é manter aqui a toada e se for possível conseguir marcar o terceiro para estarmos mais descansados. Olha, pode ser agora. Atenção! Olha, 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 olha! Grimaldo! Ah, quase, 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 quase! Vamos a isso, malta, vamos a isso! É o terceiro gol das Águias, então conseguimos então fechar o resultado. Em princípio conseguimos vencer com o Peter Musa a dar aqui a vitória nos descontos. Um resultado importantíssimo no campeonato e é assim que também se ganha o campeonato. Com muita luta, muita garra e a conseguir aqui 3 pontos com o Peter Musa a fechar o resultado. Segundos terminar o jogo, o Benfica vence por 3-1 e são estas vitórias importantíssimas como ao 38. Um jogo muito difícil, gols marcados nos últimos minutos e é importantíssimo continuar a manter a pressão, continuar a vencer, mesmo quando os jogos estão a correr mal, conseguimos a vitória e é isso que temos de fazer. Sempre, sempre, sempre a apoiar a equipa, carrega a Benfica e mais um triunfo muito importante rumo ao 38. Vamos à luta e vamos à procura de vencer mais jogos. E o Man of the Match é o nosso número 88, Gonçalo Ramos! Aqui o jogo terminado, o Benfica conseguiu, foi uma vitória sofrida no Estádio da Luz, vitória por 3-1, resultado final. Foi aqui muito complicado conseguir este triunfo, mas conseguimos. E faltam agora 13 finais para conseguirmos o 38. E é continuar na luta, carrega Benfica e vamos em frente e vamos continuar a ganhar. Vamos a isso, malta. Não podia deixar também de fazer aqui uns destaques aos protagonistas desta vitória épica por parte do Benfica por 3-1 frente ao Boa Vista. Obviamente aqui a Gilberto acaba por ser um dos elementos mais deste jogo, apesar de ter tido um primeiro tempo um bocadinho cinzento,
momento. Na segunda parte melhorou bastante, com um golo e uma assistência. Gonçalo Ramos também é aqui um dos grandes protagonistas, considerado o homem do jogo desta partida, ao marcar o 2-1, golo muito, muito importante. Boas exibições também para António Silva e Austin, gostei bastante. Dos jogadores que saíram do banco, David Neres também saiu muito bem, tal como Gonçalo Guedes, sendo que Peter Musa, com pouco tempo de jogo, ainda teve tempo para molhar a sopa e fazer o 3-1. Portanto, aqui uma exibição positiva por parte do Benfica e é continuar assim em busca de mais vitórias para o campeonato. Deixar só aqui umas notas finais sobre esta noite dura, mas com uma vitória inteiramente justa por parte do Benfica. Caso não tenham reparado, na antevisão acertei no 11 e acertei também no resultado final. Isto ter uma bola de cristal é outra coisa, mas falando um pouco mais a sério, quero agradecer a todos a vossa presença aqui neste vlog, espero que tenham gostado, e um abraço especial para as várias pessoas que tiraram uma foto comigo ontem, que falaram um pouco comigo, que deram uma força extra aqui a este projeto. Agradecer a vossa companhia e por terem tornado a noite ainda mais especial. E continuem a deixar o vosso gosto e subscrevam o 5 Minutos à Benfica. Deem sugestões para coisas que queiram ver diferentes no vlog, para melhorar. A caixa de comentários está sempre aberta a sugestões. E espero que se tenham divertido a ver este vlog. Eu sei que sou um bocadinho louco a ver partidas de futebol, mas pronto, vocês já estão habituados. Amigo, muito obrigado por teres ficado até ao fim deste vlog. Não te esqueças de deixar um gosto e subscrever o canal. O teu apoio é absolutamente fundamental. E deixa também na caixa de comentários hashtag Vitória Épica. Eu sou o Miguel Alexandre Pereira e estes foram os 5 Minutos à Benfica. Saudações benfiquistas.